Olá pessoal, sejam todos bem-vindos e bem-vindas aqui a mais um vídeo no canal do Bruno Barbosa. Como prometido, pessoal, hoje eu vou estar aqui gravando, mostrando aqui seu Francisco acendendo a fogueira, né? Seu Francisco já montou a fogueira, né? E não deu para mim pegar aí o início, né? Mas vou mostrar ele acendendo e vou mostrar aqui um pouquinho da fogueira. Agradeço a cada um aí, né, que vem deixando o joinha, né? Peço que deixe o joinha. Se você não for inscrito, inscreva-se aí no canal do Bruno Barbosa. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Muito obrigado a todos aí que vem acompanhando, né? Quero também dar boas-vindas, né, a quem tá chegando aí. E é isso aí, muito obrigado. Vou mostrar agora. E aí, né, a noite de São João, a fogueira aqui de seu Francisco. Tá, é isso aí, pessoal. A fogueira já está aqui e Francisco vai vir acender ela, pessoal. A imagem diferente, né? Porque hoje eu estou gravando, né, anoitecendo já. Francisco organizou aqui a fogueira, não deu para mim pegar ele juntando, né? Mas estou aqui para mostrar aqui ele acendendo, né? Vou mostrar também um pouquinho mais tarde, quando tiver escuro de noite, se der nele com o rádio. E ele vem com tição ali de fogo, ó. Vai acender agora, né? Eita, menino. Olha aí, pessoal. Francisco vai acendendo fogo. Cuidado para não queimar a boca, Francisco. Francisco, mais um ano, né? Tu tá aqui acendendo a fogueira. Olha o jeito aí, pessoal, que o Francisco acende a fogueira. Cuidado para não queimar os beijos. Fogueira de São João. Lembrando, né, que no dia 24 de julho é celebrado aí o nascimento de João Batista, né? Dia 24 de julho na igreja, a igreja celebra o nascimento de João Batista. João Batista, que era primo de Jesus. João Batista era filho de Isabel, né? Santa Isabel, irmã de Maria, Maria, a mãe de Jesus. Eita, menino. Olha aí, Francisco, tá pegando fogo, Francisco? Será que seu Antônio vai ver? Eu acho que ele vai. Vai passando a afirmação. Passa, né? Esses pau aqui tá verde. Tá. É uma tradição, né, no sertão, né, aqui as pessoas acendem fogueiras, né, no terreiro de suas casas e celebram aí, né, a véspera de São João, a véspera, né, do dia de São João. Hoje é dia 23, mas acendem as fogueiras aqui no sertão no dia 23, né, na véspera do dia de São João. Dia de São João é dia 24. E aí, Francisco, parece que tá querendo se apagar? Tá. Joga mais coisa em cima, cisco, ó. Caça um cisco aí pra jogar em cima. Papel. Cisco também, aqui, ó. Isso aqui, ó. Bota aí, sai em cima. Tá. Não sai. Olha aí. Vai pegar. Olha, agora tá querendo pegar, né, Francisco? Tá. Joga cisco em cima, Francisco, que ele pega. Ó, ali tem umas paias secas, ó. Tá passando por aí. Tá passando por aí, Francisco. O pessoal vai ver aqui você acendendo sua fogueirinha. Ei, mais tarde tu liga o rádio. É o forró. Mais tarde tem o forró. Tem. Eita! Abraçar todos os inscritos do canal Bruno Barbosa, né? Canal que vem crescendo. Meu muito obrigado. Sejam todos bem-vindos, né? Aqui ao canal do Bruno Barbosa. Aqui você vai ver Francisco, vai ver Dona Inácia e muito mais, pessoal. Eita, a fumaça, Francisco. Tá pegando os
Ei, Francisco, joga mais corra pra pegar um. Vou jogar. Ali, ó, tem umas gaias secas ali, ó. Aquele cisca ali, ó. Ali um cisca ali em cima, você botar ele, eles pegam. É a fogueira do Francisco. Ela tá pegando já. Tá pegando. A fogueira. Agora vai, né, Francisco? Não, agora eu já peguei. Já pegou, não foi, Francisco? Não pego, já. Eita, pai também tá aqui. Tô aqui, Pegou. perto da fogueira. Eita, tá certo. Aí manda aí um abraço pra Inácia Gomes, lá em Bodocó. Eu mando um abraço para Inácio Gomes Inácia Gomes e o marido dela, o gordo. e o marido dela, o gordo. Um abraço, abraço aí. Tá certo. Manda aí também pra Elis Regina Alcântara. Não é Regina quem? É, Regina? Elis Regina, fala assim aqui. Elis Regina. É. Eita, Um abraço pegou. pra ela também. Tá certo. Olha aí, agora pegou, Francisco? Agora vai pegar. Eita, a fogueira do Francisco. Agora vai queimar. Vai. Quero mesmo. Vai queimar mesmo. Tô aqui mostrando. Tá meio escuro aí, mas é assim mesmo, tá anoitecendo aqui. Agora pega, Francisco. A fogueira do Francisco. E mais tarde ele falou que tem forró. Mas tá. Tem forró mais tarde, Quer Francisco? forró? Não deu comer. Quando tu jantar tem. É. Tem o forró. Não, tá bem forró. Mais tarde eu vou ajeitar mesmo. Mais tarde eu mandei ele acender cedo, porque eu já desci. Mais tarde eu vou acender. Pode colocar mais basculho aí que tá querendo apagar. Botar um jeito que eu tenho. É, tinha que botar uns espetinhos aí. Essas mangueiras tem que tirar pra fora. Perto. Mas tá pegando, hein? Tá, mas Tá pegando. não apaga não. Não apaga mais. Tá vendo? É, Francisco, que é a cara na bacia? Já cai na bacia. Vamos reparar. Eles vão reparar, pessoal. Eles têm uma conversa aqui de colocar a água na bacia e colocar a bacia perto Você não vê. da fogueira, né? E olhar, né? Se não, diz eles, se não aparecer a cara, no ano que vem não é vivo, não. Eita, Já tem viajado. cada conversa, né? Tem mesmo, Francisco, que não vê a cara? É, se não vê, no final do outono, quando foi feita a fogueira, ele era adoecendo. Até que foi-se embora, no final do outono. Vamos mandar um abraço para o seu Antônio Rufino. Vamos dar um abraço para o alô para o Antônio Rufino e Cida. E Cida no Mamoeiro. Eu não sei como é o nome da outra, Mariquinha. Marquinha, é Rufino Mandar abraço pra eles todos aí. Rufino. e Terezinha. Terezinha. O nome Ela quer um daquele, abraço também. mandou aquele já de acreditado. Eu não lembro, era lá de Petrolina, não sei se é Helena. Francineide. Francineide. Lá de Petrolina. Francineide. Tem. Aqui já pegou. Pegou. Já. E agora Fogueira de Francisco pegou, minha gente. pra reunir. Não tem não. Não tem não tem mais. Eita. Eita, pai. Valdelice em Petrolina também. Abração. Pois é. Já A pegou. Fátima de Ais também aquele abraço. E deixa o joinha aí. Pegou mesmo, hein? Mandar um abraço aí pra Terezinha, pra Rufino,
E aí vamos pai de acender, Antônio Rufim. vamos acender a luz, tá ficando E um escuro. abraço para Cício, irmão de Placida, Antônio. seu Antônio. E um abraço Rufim. para Cida, a esposa de Antônio Rufim. E para Antônio Rufim. Para as 3 filhas dele, para os 2 filhos dele. E para a família dele toda. A família dele toda. Um abraço. Seu Antônio Rufim, Cidinha e Mariquinha. E um bom São João para eles. Já pegou. Pegou, né, Francisco? Vamos ver se ela vai queimar toda, se amanhã vai amanhecer só assim. Essa é a fogueira aqui na casa de vó. Vendo aí, ó. Vou pintar a frente de rosa. Vai pintar a frente da casa aqui? É amanhã. Vai Vou pintar? Para mostrar nas filmagens. Ah, quer dizer que ele comprou uma tinta e vai pintar amanhã. Pintar de rosa. Isso aí, pessoal, tá chegando Amanhã eu vou. a noite aqui no sertão. E é isso aí. Ele vai pintar aqui de rosa à frente da casa. Aí lá dentro eu vou procurar uma cor bonita, outra cor. Lá dentro da casa vai procurar uma cor bonita. Vai ser uma outra cor. Tá Vou certo. falar agora não, depois Depois, tá certo então. essa outra cor vai ser outra cor.